Fala, galerinha, e beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, hoje a gente vai estar fazendo uma coisa bem legal, que é aperfeiçoamento Hades, né? A gente vai fazer o um aperfeiçoamento Hades aqui para tentar pegar, né? Mais coisas aqui da Pandora, né? Que é a nova personagem aí. Ela é mítica, digamos assim, porque ela é de tipo trevas e luz. E vamos lá. A gente já tem aqui, ó, todas as fases, né? Se vocês quiserem saber como é que faz para ter todas as fases liberadas, já tem vídeos aí no canal, beleza? Vamos começar aqui pelo Milo, que tem um time de água. Então a gente vai usar vento, se eu não me engano, né? Não, é terra. A gente vai usar o máximo de terra possível pra gente já ter aquela vantagem. Então a gente pode fazer simplesmente spamar personagens de terra. E eu já botei errado, porque eu poderia ter colocado o Asterion, mas tudo bem, eu acho que esse time é mais do que suficiente para perder. Não, mentira, a gente vai ganhar sim. E não, a gente vai perder. Uta, irmão, Uta. Nossa. Teve um carinha aí que explodiu a gente, eu nem vi como. Eu vou tirar o Capela e colocar Asterion, é bem melhor. Ou não. Não foi bem melhor não. Tá, quem? Tirar o Debaran e colocar. Sirius? Será que vai funcionar? É, por causa do como é mesmo lá do menino, né? É, por causa do Afrodite. Sirius seria bem melhor mesmo. Dando umas travadinhas no jogo. Umas travadinhas não, umas travadona. Eu nem vi qual era o time. Chegou a terra, né? Nossa, full terra. Então a gente vai fazer um full vento. É isso? É. Se a gente tiver bastante de vento. Ou não, né? A gente até tem bastante de vento aqui para usar. Só que esses de vento aí não são muito legal, não. Então a gente coloca aqui, ó. Eles aqui. E coloca um doco na frente. Que é sucesso. Ou não. Foi sucesso. Sucesso! Ah, nossa, aqui é um time tipo fogo. Fogo é água. Ó, e eles têm personagem de água. Olha quem apareceu aqui pra gente, ó. Já apareceu o Xion. Legal. E aqui eu vou colocar ele aqui, porque ele aqui vai ser muito bom. Porque ele vai explodir os caras, tipo, no início. Tu. E o meteoro vai caindo. Pum. E vem outro meteoro caindo. Pum. E aí acabou pra eles. É, mano, esses meteorozinhos que vem. Boom. Aqueles, assim eles não parecem demorar tanto, né? Que tá em 4x, mas normalmente eles demoram pra caramba pra cair esses meteoros. Vixe, um time de luz e água. Agora não tem muito o que fazer, né? Luz e água. Eu posso colocar esses três aqui. Né, fazer esse time aqui. Boa, conseguimos parar o bonito ali. Então talvez dê bom. Ou não, né? Faltou um pouquinho assim de explosão. Tá. Quem que eu posso estar colocando aqui?
Eras, vai ser tu, mano. Só pra parar um pouquinho ele, rapidinho. Tei, paramos por um segundo. Pra ver se. Ó, conseguimos. Esse segundinho que a gente conseguiu parar. Ih. O cara já fica entrando aí no Kamui dele. Agora a gente tem o Yoga. Que tá com o time full vento, né? Vento é terra. Eu sempre esqueço. Vento é fogo. Tá, tu não. Tu já foi, já deu o que tinha que dar. Já deu o que tinha que dar. Aqui vai ser tu. Tu, e vou colocar ele aqui de tanque. Acho que esse time vai dar bom. Ou não, né? É. A resposta foi não. Pera, impressão minha ou eu coloquei o. Eu coloquei o Xion a. Não coloquei o Xion de tanque. Putz! Agora vai. Eu nem vi que eu não tinha colocado o Xion de tanque. Sim, irmão. Vamos lá parar um pouquinho assim, tipo, de boinha, na moral. É tudo questão de posicionamento. Vamos tirar tu aqui e colocar tu. E é. Pronto. Agora vai. O negócio é que nós dois se para, né? Foi. O cara tá tancando, né? Tu tanca bastante, né, irmão? Tu não era assim. Caiolos dando dano pra caramba. Agora a gente vai pegar. Isso aqui é a melhor recompensa pra mim. Nesse modo, essa é a melhor recompensa pra mim. Não é nem as invocações lá. Eu nem vi. Mas aí não tem muito segredo não. Taca de personagem roubado que vai dar bom. Posso colocar esse. Olha, meteoro, meteoro, meteoro. Bum. Meteoro, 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 meteoro. Bum. Meteoro, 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 meteoro. Bum. Eita, ficou imune na hora. Deu nem pro cheiro esse time aqui, irmão. E vamos pegar a nossa recompensa, né? Pronto, pegamos a nossa recompensa. Parabéns por ter passado. E aí, a gente já pegou mais uma recompensa, né? Pra nós. Agora é só aproveitar. A gente tem. Depois a gente pega esse evento aí, né? 5.500. Nossa, gente, não vai conseguir pegar muita coisa, não. Mas é isso, galera. Até a próxima. Não esquece de se inscrever no canal, deixa aquele likezão brabo. E até a próxima. Tchau!